Pessoal, agora a gente vai fazer o mesmo teste, só que agora com o cilindro regulado aqui, sai de 2000 PSI. E vamos ver o agrupamento com ela reguladinha, tá? Saída aqui tá de 2000 PSI, ok? Aqui, ó, cilindro aqui é 350cc, tá regulado para 2000 PSI. Agora vamos ver a quantidade de tiro que dá e o agrupamento que dá. Já descobrimos o ponto doce, né? Vamos lá agora. Na fisga, 164. Vamos outro. Tá mantendo os 2000 PSI, hein? Eu vou ter que trocar a borrachinha aqui, tá vazando o ar, vem bem no olho da gente o ar, tá? Em alta potência esse ar escapa para trás, tem que trocar uma borrachinha um pouquinho mais grossa. Deixa eu mexer aqui. Vamos apagar. Já foram 5 tiros regulados, hein? Ixi, dá muito tiro ainda, gente. Muito tiro. Vou acabar com meus fungos aqui, hein? Toda vez que eu disparo sai ar aqui na minha cara. Já foram 10 tiros regulado. Tá com 2000. Nossa, vai dar mais uns 10 tiros. Ó, pra mim chega porque é caro demais esse chumbo, tá bom? Deixa eu ver lá. Ó, tá aí, tá vendo? Tem 11 tiros aí, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tiros aí. O agrupamento ficou bem melhor que o primeiro, né? Oi, meus amigos. Então, vamos analisar aqui o gráfico da Bocuda 2 com cilindro regulado de 350cc.
Vocês podem ver aqui, ó, que ele manteve uma velocidade máxima de 250 metros, uma velocidade média de 247 metros, a mínima 246, a energia máxima 1,64 de joules, a mínima foi de 159 e a média foi de 161 joules. Então você tem uma arma regulada com uma extrema regularidade de velocidade e energia. E também com o cilindro remoto você consegue até dar mais tiros do que 10. Eu só dei 10, 11, vamos dizer, para comparar com o cilindro original, tá? Que não é regulado. Vocês podem ver aqui que o gráfico é muito bacana. Aqui, se você colocar aqui, ó, o primeiro disparo deu 164 e o que deu mais fraco foi aqui embaixo, que deu 159, né? E as velocidades aqui é a mesma coisa, o primeiro tiro deu 250 e o tiro mais fraco deu 246. Isso é irrisório, isso quase não considera-se diferença. Nem arma de fogo consegue uma regularidade tão boa igual a essa, tá? Esse ficou um espetáculo usando a bocuda com o cilindro remoto. Ficou muito, muito, muito bom mesmo. Então, meus amigos, terminei o teste aqui com a Bocuda 2, né? Por causa de uma pequena arruela, acabei danificando o sistema negativo dela, mas a gente resolve, sempre resolve. Bom, vamos começar do início. Fizemos alguns testes com ela, né? Fechamos toda a válvula aqui, fechamos quase toda a válvula, deixamos a mola em aproximadamente média potência. E fizemos uma arruela de 15 gramas para aumentar o peso do martelo. Só que fizemos de aço carbono. Geralmente a gente faz de latão. Dessa vez não tinha latão e acabamos optando fazer por aço carbono. Aço carbono com aço carbono aqui do gatilho, ele começou a travar, enroscar, travar, enroscar, travar, enroscar. Eu já tinha efetuado já uns 20 disparos. E quando eu fui fazer o vídeo para vocês, aí engripou de vez. Deu um trabalhinho para tirar, porque ela ficou engripada ali dentro. Tirei, mas mesmo assim danifiquei o sistema de gatilho, deu uma amassada no sistema de gatilho, deu uma comida no sistema de gatilho. Consegui fazer uma lixadinha e tal, mas mesmo assim ficou duro o sistema de gatilho, tá? Voltei a arruela de latão, que estava antigamente, e ficou show. Com apenas 10 gramas aqui, a gente tinha aumentado para 170 joules. E depois acabei voltando para 160 joules, porque eu tive que retirar a arruela de aço carbono. Mas é assim que funciona, gente. É assim que funciona. Projeto piloto é feito para isso. Feito para você testar, feito para você fazer resistência. Como vocês devem saber, tem a bocuda número 1, que eu acabei quebrando ela, de tanto eu fazer teste, quebrei o joelho, usei. Chegamos no limite de 270 joules, tá? Dá um tiro só. Você enche um cilindro desse, dá um tiro só, 270 joules. Depois de 20 tiros, quebrou o percursor, tivemos que refazer o projeto aqui e agora nós limitamos no máximo 170 joules. Não vamos passar de 170 joules, justamente para não quebrar a nosso brinquedo. Esse aqui é o primeiro agrupamento. Um agrupamento feito apenas com o cilindro da caçadora, só o cilindro da caçadora foi usado, só o ar. E o que que a gente aprendeu? Chegamos no ponto doce. Ponto doce do cilindro da caçadora é 2000 PSI. Com 2000 PSI, que é mais ou menos 150 bar, ela te entrega 160 joules. Entre 150, 155, 160 joules. Ela te entrega a máxima potência, te entrega 4 tiros. 4 tiros. 155, 160, 150, depois 126, um negócio assim, não lembro de cabeça agora. Mas ela te entrega de 2000 PSI até 1000 PSI, 4 tiros burdoado, tá? Então, o que que acontece? Como você tem, com 3000 PSI, você tem uma abertura de válvula muito baixa, a válvula abre pouco, os tiros saem fracos, então o agrupamento é ruim. Você não tem um excelente agrupamento. Tem outro detalhe também, isso aqui é um cano liso, não tem raiamento. Não tem raiamento.
Mas se eu tivesse atirando um porco a 15 metros na cabeça dele, pelo menos aqui, ó, 5 tiros eu teria acertado a cabeça dele. Não vou falar esse aqui perdido aqui, esse perdido, perdido aqui, porque acabei danificando o gatilho da arma também. Então ficou duro para manusear a arma, ficou duro, tá? Mas com certeza de 10 tiros, 5 eu teria acertado, são esses 5 tiros aqui, eu teria acertado a cabeça do porco a 15 metros, tá? Então estou satisfeito porque deve ser os 5 tiros bons da caçadora, né? Então, são os tiros bacanas aqui da caçadora, os tiros burroada dela que ela dá. De 4 a 5 tiros a bocuda faria isso. Quando a gente achou o ponto doce, eu sempre faço isso em todas as armas que eu faço, tá aqui na pistola, naquelas outras. Quando a gente descobre o ponto doce, o que é o ponto doce? É a máxima energia que a arma atinge, tá? Daquele cilindro. Tá? Então, quando eu atingi, que eu vi que 2000 PSI era o ponto doce dessa arma, o que eu fiz? Eu regulei o cilindro remoto. Isso eu faço há muitos anos, gente, há muitos anos. Regulei o cilindro remoto para a saída de 2000 PSI. Então ela entrega 2000 PSI aqui para o cilindro da caçadora. Mas para você fazer todos esses testes, você tem que ter na sua mão, ao seu alcance, um cronógrafo. Você precisa de um cronógrafo. Sem cronógrafo você não consegue fazer nada. Então tem um cronógrafo ali. Quando foi descoberto que em 2000 PSI atingiu a máxima abertura da válvula, a máxima eficiência, eu regulei isso daqui para sair com 2000 PSI e deu esse resultado aqui. Olha o agrupamento que deu. Lembrando, olha só, cano liso, tá com gatilho enroscando, tá dado. Então, tá bom pra caramba. Se fosse a cabeça de um porco, foram dados aqui 11 tiros. Com certeza, 9 tiros eu teria acertado a cabeça do porco a 15 metros, tá? Com certeza. E entregando a máxima energia, que é 160 joules. Lembrando que esse cilindro aqui ainda está com 3000 PSI e o da caçadora está com 2000 PSI. Então eu conseguiria ainda dar mais, no máximo uns 10 tiros bacana. Tá? Uns 10 tiros bacana eu conseguiria dar ainda com esse cilindro aqui acoplado nela. Então, tudo em armas de ar comprimido, em armas de PCP principalmente, não estou falando que é o caso da caçadora não, toda arma de PCP que não tem regulador, no caso essa aqui tem, ó, essa aqui tem um regulador aqui, direto no cilindro. Mas eu não preciso colocar um regulador direto no cilindro, eu posso usar o cilindro remoto como regulador. Eu posso usar em várias armas. E toda arma de PCP tem um ponto doce. Toda arma de PCP tem um ponto doce. E o ponto doce é aquele ponto onde ela dá a máxima energia com aquela pressão do cilindro, né? Pode ser 2000 PSI, pode ser 1500, pode ser 3000 PSI, né? Você que determina, você vai achar. Quando você achar o ponto doce, você regula o cilindro, aí você tem uma estabilidade nos tiros, consequentemente melhora muito, tá? Esse aqui é o agrupamento sem cilindro regulado e aqui é o agrupamento com cilindro regulado, tá? Com certeza, no mínimo aqui eu tive uns 50% a mais de chance de fazer o abate, tá? No caso aqui era só 5 tiros, aqui aumentou para 9 tiros. Tá vendo como aumentou a minha chance de acertar? E lembrando, aqui são 11 tiros na mesma potência. 11 tiros na mesma potência. Aqui eu só tenho 4 tiros na mesma potência, tá? Então veja a diferença aqui de você ter um cilindro remoto colocado na carabina ou não. Eu não sei se esse vídeo ficou longo ou não, mas espero que vocês tenham gostado. A gente vai fazer mais vídeos, é só vocês pedirem, só vocês deixarem o like aí que a gente faz, tá bom? Valeu!